E uma moradora de Rio do Sul coleciona xícaras, algumas quase centenárias, que pertenciam à avó dela. Uma herança familiar que ela cuida com todo o carinho. Elas são coloridas, delicadas, de vários tamanhos e têm lugar especial no coração e na casa da Daniela, que mora no Alto Progresso, em Rio do Sul. Foi ainda na infância que surgiu o interesse dela pelas xícaras. É que a avó tinha muitas que a deixavam impressionada. Eu tenho essa paixão desde a infância, quando era criança lá, com os meus 9 anos de idade. Eu já, ao invés de brincar com os primos e as primas, eu queria ficar olhando as xícaras da minha avó. Ela tinha uma coleção maravilhosa, linda, entre a sala de jantar e a sala de visitas. E ali eu passava o meu dia, olhando as xícaras. E a Daniela herdou boa parte das xícaras da avó. Não todas, porque algumas se perderam em uma enchente que atingiu Tubarão nos anos 70. Mas as que ficaram são cuidadas com o maior carinho e se juntaram a outras, que viraram coleção. Hoje ela tem mais de 100 xícaras, algumas compradas e outras presentes de familiares, amigos e que vieram até de fora do Brasil. Eu ganho de amigos que vão viajar e acabam me trazendo como presente, né? Do Japão, tenho também de Portugal, da Alemanha, que são xícaras que eu ganho de presente de pessoas queridas. Cada xícara aqui lembra algum momento especial para a Daniela. Seja uma viagem, um passeio, alguma vivência da infância. Enfim, é uma coleção com alto valor afetivo para ela. Cada xícara tem a sua história, né? A primeira que eu ganhei da minha avó, aos 9 anos de idade, foi a primeira que ela me deu, uma xícara azul, muito linda. Também tenho a xícara que eu comprei quando eu estava grávida do meu primeiro filho. Nós estávamos passeando, como lembrança daquele passeio, e estar grávida também, a primeira gestação, né? Tudo novo, então comprei aquela xícara. A limpeza da coleção, que tem xícaras centenárias, é um trabalho minucioso que precisa ser feito com todo o cuidado. Quando eu tiro para fazer a limpeza, né, pelo menos uma vez por mês eu preciso limpá-las. Então eu tiro todas, coloco em cima da mesa, né, coloco na pia e vou lavando com água quente e detergente e a esponja. Para a Daniela, mais do que uma coleção que guarda memórias, as xícaras representam só sentimentos bons. Então a xícara representa isso, uma boa conversa, um bom bate-papo, um abraço, uma acolhida, de receber as pessoas na casa da gente, no coração da gente, né? Tomar um café é tão bom, né? Conversar com as pessoas. Então xícara para mim representa isso, conversar, né? Acolher e receber as pessoas. Música.